10, 9, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 1. U-L-T-R-A-F-M. Welcome, Europa, Utre, Utre, Portugal, Portugal, Portugal. Come on! Pinduca Sheffer. Mixer. Studio. Paz, sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo a mais uma edição do programa Pinduca Sheffer, aqui na Ultra FM de Portugal. Música cristã eletrônica sem publicidade, sem propaganda. Isso funciona mais ou menos assim. Terça-feira, às 8 da noite, dubstep, loud, drum and bass, chill out, trap e etc. Sexta e sábado, à meia-noite, e domingo, às 8 da noite, trance, house, techno, electro, tribal e etc. Hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo através do www.ultrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. E como sempre, claro, aos domingos são quase 2 horas de duração, são exatamente 2 horas por questões técnicas, mas vamos até as 10 horas aos domingos. E hoje seguimos com o Guest DJ, sets exclusivos e inéditos apresentados por DJs convidados de vários países. E graças a Deus, muitos DJs já aceitaram o convite para participar e, portanto, ao invés de ser somente um, serão 2 DJs no dia de hoje, talvez, mas em outros domingos. E hoje eles são os DJs Borisov, da Rússia, e Stereo Hustler do Brasil. Borisov da Rússia e Stereo Hustler do Brasil. Em breve também os seguintes DJs apresentarão seu set exclusivo aqui: André Assela, André Manso, Bielo, Bruno XD, Eletrolítio, Eric Yana, Frank Queiroz, Gisuenuan, Gartek, Gospel Electro Hit, Gui Brasil, Ibs Campos, Holy Grove Project, Jailson Silva, Jonatas Lima, Leandro Alencar, Nubles, Roger Silveira, Solarman, SPNKY, Wagner Mix, Victor Augusto, Zigbits, entre outros. São DJs, como já disse, acho que já disse, de vários países, como Estados Unidos, Peru, Brasil, Argentina, Espanha e México. Então, agora na primeira parte dessa edição, teremos o Stereo Hustler do Brasil. E na segunda parte, com início às 9 horas, mais ou menos 9 horas, o DJ Borisov da Rússia. Vamos lá então, Stereo Hustler? Olá, aqui é o Stereo Hustler de São Paulo, Brasil. Você está na Ultra FM de Portugal 88.2 ou ultrafm.pt. Você pode me encontrar em todas as redes sociais, Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter, SoundCloud como Stereo Hustler, tudo junto. Hi, I'm Stereo Hustler from São Paulo, Brazil, and you are listening Ultra FM Portugal 88.2 or ultrafm.pt. You can find me on Instagram, Facebook, SoundCloud, Snapchat and Twitter using Stereo Hustler Together. Thank you! E agradecimento mais que especial pro meu irmão Pinduca. Muito obrigado, é nóis! For me to remember, let me back up. I'm too close. Now I can see the whole picture. You make something out of nothing, nothing. You make something out of nothing, nothing. Taking on creation, thinking how you made everything out of Nathan. With a statement, you sustain it. Let there be, and there is, or break it, contain this.
rescued. Who cares if they remember my name if I forget? Bad days, I suppose. Too much for me to remember. Let me back up, I'm too close. Now I can see the whole picture. You made something out of nothing, nothing. You made something out of nothing, nothing. Oh,
programa Pedro Cachever. Ultra FM de Portugal.
sacrifice who I am on the inside. I'd rather be an outsider. You can stay if you like. I'll see you on the other side. I wanna live the free life. I'd rather be an outsider. Shuffer.
Ultra FM de Portugal. Complicated.
Ultra FM de Portugal. Ooh.
Nothing, why, oh, you, oh, me, nothing.
Exchange. I was just a throwback, but now I do not want the same. Probably cause he put me on blast like a racket, man. All I need is 116 to brag on my king. Romans 116. We brag about him daily cause he run this thing. Can I do it? Do it. Do it. Do it. Do it. Do it. Let's go. Ultra FM de Portugal. Baby, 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 baby
through? When will he answer you? Well, it may not be right away, but in the meantime, just keep your mind in a positive attitude. And while you're waiting, start praising. He is gonna see you through. Here's what you got to do. Ultra FM de Portugal.
Ultra FM de Portugal. Grato pela participação, Stereo Hustler do Brasil.
Atenção, ouvinte, para te saberes a tracklist, a lista das canções que rolaram aqui, visite nossas redes sociais, pois nelas estará o podcast grátis, sim, como sempre grátis, não é? Poderás baixá-lo grátis, com a relação das músicas em anexo. Nossas redes sociais chamam-se Portal Gospel Pinduca Schaeffer. Portal Gospel Pinduca Schaeffer. E aí há Facebook, Tumblr, Google+, Blogger e etc. Agradeço pela audiência e pela paciência. Se Deus assim permitir, eu retorno terça-feira às 8 da noite, tocando os subgêneros mais suaves da música eletrônica, como chill out, drum and bass, trap, dubstep e etc. Que Deus sempre te abençoe. Boa noite.